Fala pessoal, mais um boletim começando hoje. É o seguinte, primeira coisa, informações sobre a nossa Loud, sobre a Verducha. Hoje eles tiraram amanhã para ter um dia mais tranquilo, conhecer um pouquinho a cidade e dar aquela extravasada, sair um pouquinho do hotel e tem logo dois blocos de treinos. Um começando às 5 horas daqui do horário de Londres e outro começando às 9 horas da noite. Então esses são os dois últimos blocos de treino que temos da Loud antes da partida contra a DFM. Lembrando que quem perder amanhã tá fora, hein? E já na primeira série do dia de hoje tivemos BLG contra Golden Guardians, e o favoritismo da BLG foi um pouco contestado. Depois de ganhar a primeira partida do dia, a Golden Guardians conseguiu voltar e empatar a série num jogaço que tivemos com o Kisanji do Licorice e também um combinho de Gragas e Yasuo Rakan que deu muito bom. Já na terceira partida, parece que aí tudo voltou aos conformes, tudo voltou ao normal. Com um dive logo cedo na bot lane, a equipe da BLG cravou a sua vitória e conseguiu snowballar e agora tá na fase principal. Deixa bonito, vem com tudo, pra mandar aquele ace e pra bater no Nexus, espancar ele. E a equipe da BLG garante a vitória da partida. Já na segunda série do dia, G2 contra PSG, o primeiro jogo já começou bem no estilo G2, com a identidade, com a impressão digital deles, invadindo, fazendo um jogo caótico e jogando muito, muito à frente no tempo do mapa. Só que até um momento eles começaram a se atrapalhar um pouco demais, partiram para um barão e ali um combo de N com o Viego colocou de volta as chances para PSG, só que mesmo assim a G2 é madura demais e acabou garantindo o primeiro jogo. Ace conquistado pela G2, que vem para garantir a vitória! Já no segundo jogo, a G2 ganhou rapidinho, sem muita contestação, e também tá na fase principal do MSI 2023. Lembrando que amanhã, às 9 horas da manhã no Brasil, começa a primeira série e o segundo jogo do dia já é o jogo da Loud contra a DFM. Vale a nossa vida, vale tudo aqui em Londres. CBLOL contra LJL. A gente conta com a torcida de vocês. Até lá, valeu!